foi uma época que vocês estavam para gravar o Apocalypse Revelation e também vocês gravaram o tributo ao Sodom e ao Creator, mais ou menos também nessa gravamos. Época. É, e foi uma época que eu até lembro que vocês tocaram muito fora, do que vocês não viviam mais no Brasil, vocês só tocavam fora. Foi meio que assim, o Black Force também foi o disco que abriu as portas pro Crisium. Nosso primeiro disco, como ele veio com aquela, toda aquela brutalidade, aquele ódio, aquela, a gente tinha aquela raiz old school no metal verdadeiro, aquilo ali chamou muita atenção das pessoas, assim. Inclusive caras do Morbid Angel, o Trey Azaktota, ele citou a banda na época, coisas que a gente nem esperava, assim, esses figurões de metal, eles inspiraram muito com esse disco. Acho que ele acabou influenciando toda essa geração do death metal, porque era um disco sem compromisso, assim, a gente queria ser a banda mais brutal, mais, mais rápida, mais diabólica da face da terra, cara. E era um lance natural, porque a gente tinha mesmo esse... Sim, a gente começava a ensaiar, era natural, cara, o Max puxou muito esse negócio da velocidade. Blast Beat. Eles falavam, meu, calma aí, eu não vou calmar. E veio, ele mudou o estilo dele em cima dessa... Eu não sei, cara, o que pode ter influenciado essa raiz da banda, da gente, né, tá sempre se mudando com a família e buscando um chão, né, pra gente como banda. Então veio essa brutalidade, foi uma coisa natural, assim. Mas essa brutalidade, essa rapidez me dá um pouco de aflição no palco, assim, eu falo, puta, como é que o Moisés consegue fazer isso daí, segurar isso daí na guitarra, o Marcos e vocês todos, assim, é quase um show de preparo físico que vocês têm. Principalmente da bateria, vocal também, segurar, assim, eu acho que a função minha na guitarra até é mais... Menos física, assim, mais mental, às vezes, né? Mas no começo era meio sem controle, lógico, assim, não tinha muito... Era 1000 por hora, né? E com o tempo a gente foi aprimorando esse estilo, assim, né? Tipo, contando melhor as coisas. No começo era até mais físico, né? Porque tinha menos técnica pra tocar o lance. Menos informação, né? Você buscando uma coisa por si próprio, assim, sem saber onde você vai chegar, mas tá querendo aquilo ali. E também tentando desenvolver um estilo, né? A gente tava aqui tentando se diferenciar das bandas, né? Qual foi o gatilho para vocês? Eu acho que, na minha cabeça, sei lá, o Morbid Angel com o Out of Madness, de repente foi o gatilho. Vocês falaram, ouviram aquilo e falaram, puta, a gente vai superar isso. Não superar em qualidade, mas a gente influenciou muito o direcionamento. A gente deveu muito ao Morbid Angel, eu acho. É. A gente tinha muita influência, como o Max falou, do Slayer, do Sepultura. Né? Só que quando a gente tipo, ouviu o Out of Madness, esses discos, a gente viu, nossa, esses caras tão... Estão bem mais na frente a nível de brutalidade, né, cara? Vamos começar a buscar um pouco aqui, né, cara? A gente começou a se influenciar, tinha o Death também, ouvia muito. E eu acho que a nível de direcionamento, essas bandas ali da Flórida, assim, né? O death metal americano nos influenciaram bastante. Nessa época já tinha internet, então as turnês eram marcadas mais pela internet, com ajuda digital, e por isso vocês explodiram de tocar lá fora. Eu acho que foram 120 shows fora. Tinha a gravadora, quando a gente assinou com a Century Media, assim, a gente daí saiu para outro mundo, assim, né, meu? Daí a gente tinha, daí eles organizavam as turnês, os vistos, os transportes para a gente andar, assim, então. Uma logística. Mais fácil. Toda a logística, eles já faziam várias outras bandas. E daí, antigamente, tinha muita turnê. Começaram, mano, pra divulgar vocês têm que tocar muito. Então teve ano que a gente fez, tipo, 3 turnês nos Estados Unidos, assim. Tipo, turnê de, tipo, num mês tocar 28 shows. Entrava numas van, ó, dormia na van, inverno rigorosíssimo às vezes, dormia lá de bota e tudo, assim, mano. Mas era bem mais jovem também, né? Então, juventude ajuda, né? Juventude ajuda, lá no começo do ano 2000. E foi muito show mesmo, cara. E a gravadora acreditava muito, marcou tipo, vários festivais também na Europa, a gente podia ir tocar no Wacken, o Full Force, tocando nos Estados Unidos, naqueles New England Metal Hardcore, nos Milwaukee Metal Fest, teve oportunidade para ir pro Japão também ali em 2003. Então foi, tipo assim, a gravadora realmente fez a diferença, né, naquela época. E é quando vocês começaram a fazer clipe também. O primeiro foi pela MTV, o Hatred Music. Foi. A ajuda do nosso amigo Chuck. Daí ele gostava muito da banda, ele viu. E ele foi um dos únicos caras naquela época também, assim, que tava trabalhando nas comunicações de TV, rádio, essas coisas. Falou, mano, tem que fazer alguma coisa com vocês. E ele fez e eu acho que foi muito legal isso. Uma atitude... Esse é o clipe. É. Nosso tosco. É um ensaiozão. É um ensaio, Um ensaio. É ao vivo. Na raça, né? 100%.
a mesma banda, né? Ah. Mudou, mas é a mesma banda. Mesma atitude. No disco seguinte, o Angelus, eu acho que, apesar de você falar que é a mesma banda, eu acho que dá um salto até de qualidade, eu não sei. Sim. Se é de qualidade. Teve um aprimoramento musical, né? E a gente queria buscar algo inovador mesmo, queria ser mais técnico, mais limpo, assim, o povo escutar mais o que estava acontecendo. Então, que nem falou, assim, musicalmente, assim, a banda deu uma amadurecida, eu acho, do Conkers pra esse disco. Apesar da produção ter tido um... Alguns falam que tem uma falha de produção, outros não. A gente queria, com o Ageless Venomous, mostrar o death metal de uma forma muito clara, assim, para as pessoas entenderem realmente como que é a mecânica da banda, dos instrumentos, como que funciona. Porque tem muita gente que escuta, às vezes, death metal, a produção é meio embolada, meio ruim, as pessoas não entendem. Ah, que levada é essa? Que riff é esse? Como é que o vocal tá? E com o Ageless Venomous a gente queria mostrar o death metal limpo. Uma forma você escutar e entender tudo que tá acontecendo ali. Só que, né, a gente era molecão ainda, não tinha muita experiência com produção e eu acho que acabou ficando muito limpo o disco. Talvez seja isso que tenha me feito pensar que era uma evolução, porque chegou uma época em que depois do quando veio o Napalm Death, quando veio o Morbid Angel, parece que havia uma competição, assim, de quem tocava mais rápido. O sarcófago, ele botava bateria eletrônica, já virava um troço que... E nem conta, aí não é pra levar a sério. Daí virou uma competição, e acho que ele voltou a ser, na minha impressão, ele voltou a ser death metal com vocês. É a visão que eu tenho, não sei se... Como o Max falou, cara, a gente buscou uma produção mais linda. O Ageless Venomous, algumas pessoas criticam como um disco muito. Você ouve tudo que tá acontecendo ali. E cada disco é um passo, né, cara, na carreira. E eu, na minha visão, realmente a gente limpou muito. Né? Ficou aquele disco com uma produção muito clara, assim, pra death metal, mas como eu falei, foi um passo da banda, cara. Eu particularmente me orgulho muito do disco, mas com as falhas que teve. Mas foi um passo, cara. É um disco que tá ali, tá na história, e a gente se orgulha do disco. Não é um disco perfeito a nível de produção, mas tá lindo. E levou vocês, acho que foi a primeira vez que vocês foram pra Ásia, né? Pro Japão. Foi, Japão. A gente tem umas imagens que vai colocar agora na edição, que é de vocês recentemente no Japão. Mas dessa viagem do Japão, abriu um outro horizonte pra vocês? Primeira vez, então. Essas viagens internacionais, elas vão abrindo horizontes pra vocês, assim, vocês verem o público, como é. Primeira vez que vocês tocaram fora, a Alemanha. Depois vocês fizeram muita turnê nos Estados Unidos, é público diferente, europeu. De repente vocês vão tocar na Noruega, que é aquele público black metal lá, meio amedrontador que é na igreja. Aí vocês vão pro Japão, que é uma outra vibe completamente diferente. Vocês têm essa dinâmica, ela atua em vocês também na hora que vocês vão para fazer uma excursão, ou vocês estão no palco? A gente tenta fazer o mesmo show, não importa onde seja, a gente vai tentar a banda ter a característica dela. Mas como tu falou, né, tipo, cada cultura tem uma reação diferente, assim, o japonês ele é um pouco mais na dele, mais quieto, assim, né? Aí, tipo, o americano é mais louco, o europeu, em alguns lugares o povo é mais frio também, quer ver mais a banda, né, cara? Então, a gente aprendeu, cara, assim, às vezes interagir de acordo com a galera. Assim, tem algumas galera que não pode falar determinadas coisas, né? Tem problemas, às vezes, político, alguma censura, né, meu? Então, tem que estar sempre meio esperto, né? Em alguns países, né, meu? Porque senão... Nunca sabe, tinha uma época, tipo, na Alemanha mesmo, tinha muito censura, na Polônia também, assim, que tinha pessoas que eram, tipo, do governo, alguma coisa, que ia nos shows pra ver o que tava acontecendo. Ah, né? Tanto que a gente já teve dois shows cancelados, uma vez em Corpus Christi, no Texas, que era um lugar muito religioso, e daí tava os posters do Crisium com pentagrama, assim. Daí foi uns religiosos lá e baniram o show, disseram, não vai rolar show aqui, vocês são, tipo, satanistas, sei lá o quê, né? E teve uma vez também em Krakow, na Polônia também, que os caras não quiseram que a gente tocasse. Estava nós, o Vader, outras bandas. Krakow é a terra do Papa, que está no segundo. Foi bem, teve um show lá que teve que mudar de lugar, outra vez foi cancelado. Hoje em dia tá caindo um pouco essas barreiras, assim, religiosas, né, cara?
Mas, como tu falou, cada país tu tem que estar esperto com a cultura local. Não pode chegar lá e dizer, fazer qualquer coisa, né? E o lugar mais louco que vocês já tocaram? Você tem, né? Vocês têm essa unanimidade ou nunca passou por vocês esse tipo de análise? Eu acho particularmente foi tipo Dubai, assim, né? Ok, we are here. Dubai. Mo, promoter. Hello. Our friends there. Fucking amazing, man. We made it. You know? Na Rússia também foi uma experiência bem peculiar, assim, cara. Peculiar a Rússia é coisa pra mim, né? Pela própria logística dos shows, assim. A distância de um show pra outro era muito grande, né? E o ônibus, ele tinha 3 motoristas. Então os motoristas ficavam fazendo rodízio e o ônibus não parava. Você tocava hoje e amanhã o próximo show, 1.000 quilômetros a distância. Né? Então não tem como tu, né? A banda precisa descansar, as bandas. Entrava no ônibus, acordava já na outra cidade.